Ocean View, que a gente tá hospedado. Nosso quarto é o 302, que é o quarto maior, eu acho, deles. Aí aqui é o banheiro, logo que você entra aqui na porta, né? Você tem o banheiro, bem aconchegantezinho, normalzinho. Aí mais aqui pra frente tem TV, tem frigobar, temos a cama. É uma cama queen, né? Não é king, não. Com um detalhe na parede bem bonito. Ar-condicionado, graças a Deus, porque aqui tá calor demais. Aí aqui nós temos uma hidromassagem bem grandona. E a praia bem aqui na varanda. Essa daqui eu acho que, se eu não me engano, é a prainha daqui. É bem bonita, bem grande também. E agora a gente vai relaxar um pouco, talvez tomar um banho, alguma coisa assim, pra poder curtir o restinho do dia. Dá um oi, amor. Estamos indo jantar. Qual é o nome do restaurante? Drogaria. Gente, como ele esqueceu o shampoo, a gente vai lá buscar o shampoo. E que mais? É uma tesourinha, né? Pra parar a barba, porque o bigode tá gigante. Agora o negócio tá falando sozinho aqui, deixa eu abaixar. E aí a gente vai, depois disso, depois de passar na farmácia, porque a farmácia daqui fecha cedo, a gente vai comer. Como é o nome do restaurante? Me fala. Bacalhau do Tuga, aí a gente vai comer lá. E eu mostro os pratos, o prato pra vocês. Eu tô com a GoPro, porque ela é pequenininha, e dá pra eu falar com vocês em público e fingir que eu tô conversando com ele. E aí as pessoas não acham que eu tô louca falando com a câmera, entendeu? Aí eu gosto da GoPro por causa disso. Porque é só segurar assim, ó, ninguém vê. As I wake up every morning, I wish the day would end. Because a day without you in my life, I don't know how to mend. And I was like, eh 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 eh, oh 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 oh. You were like, eh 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 eh, no oh no oh. I was like, eh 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 eh, oh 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 oh. You were like, eh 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 eh, no oh no oh. Let's rewind till I smile. That look upon your face. My heart is empty and unguided. I'm blind leading chase. Thought I had a plan. A plan with you and me. Was a villain of my own dream. Chegamos! Essa daqui é a Praia do Forno. A gente já gostou muito, muito mais do que a prainha, porque ela é bem mais tranquila. Eu não sei se vocês estão entendendo o que eu tô falando, porque o áudio deve estar bem ruim por causa da case. Mas o que vocês entenderem é o suficiente. Tem uma trilha pra chegar aqui. Então, graças a Deus que eu comecei a me exercitar antes de vir. Porque quem tem gente que não consegue, porque é um pouquinho difícil. Um conselho que eu dou pra vocês, que eu segui e deu muito certo pra gente, né, amor? Divide tênis, porque a trilha é muito escorregadia, se você tiver de chinelo você vai se machucar. Então o ideal é você vir de tênis para cá, que a trilha é mais fácil de fazer com tênis. E essa dica eu nem sei quem foi que deu, só sei que eu peguei e falei, não, eu vou de tênis mesmo porque é melhor. Aqui tem aluguel de guarda-sol e cadeira nos restaurantezinhos que estão aqui. O que a gente pegou é R$30 o aluguel. Se você quiser pagar por consumo, é no mínimo R$50. Então, vale a pena. Porque você não precisa trazer tudo, né? Porque trazer tudo ali naquela trilha é um pouco ruim. A gente trouxe e vamos usar.
Não, a gente só trouxe essas coisas, né? Tipo uma comidinha. Então, a gente trouxe fruta, que é pesado. É, então, fruta. A gente trouxe bastante comida porque, gente, eu estou na reeducação alimentar. Eu não queria comer besteira de praia. E eu vou me manter saudável sim, tá? Eu vou consumir alguma coisa ali, mas é mais pra... Só pra dizer que já não tô comendo alguma coisa. As I wake up every morning, I wish the day would end. Because a day without you in my life, I don't know how to mend. And I was like, eh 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 eh, oh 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 oh. You were like, eh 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 eh, no oh no oh. I was like, eh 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 eh, oh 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 oh. You were like, eh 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 eh, no oh no oh. Come on, let's rewind till I smile. That look upon your face. My heart is empty and